Então, gente, presta atenção, porque vocês vão conhecer agora alguns alimentos super diferentes que você pode ter dentro aí da sua casa e que podem fazer parte da sua alimentação. Pode compor aí o nosso cardápio diário. Então, para conversar com a gente e nos mostrar todas essas curiosidades sobre esses assuntos, a gente vai receber agora a nutricionista Estela Herrmann, que ela está ali. Eu vou até sair aqui do nosso palco e para esse espaço que foi montado aqui na frente, esse cenário tão bonito, para receber a Estela. Seja muito bem-vinda, querida. Tudo bom? Que prazer tê-la aqui, viu? Prazer meu, muito obrigada. Eu vou, antes de mais nada, agradecer a nossa cenografia, que ficou um cantinho feito exclusivo para você. Jura? Super legal. Especial, muito bonito, muito né? Muito obrigada, espero voltar mais vezes, com outros alimentos diferentes. Nossa, eu achei muito curioso, porque aqui nós temos alimentos que a gente já conhece, mas que a gente nunca viu dessa forma, não é? Sim, e é uma tendência mundial esses mini alimentos? Exatamente, inclusive porque você tem um espaço menor de produção. Então, para quem vai produzir, você não precisa de tantos hectares assim, porque ele tem uma dimensão bem menor do que o normal, né? Então, é uma vantagem para quem vai plantar, inclusive. Olha aqui, nós temos aqui nessa bancada diversos alimentos que a gente já conhece, né? Exatamente, só que bem menores, bem, né? Bem menores, eu nunca vi nesse formato. Muito legal, né? O super mini chuchuzinho. Legal. Quer ver? Vem aqui pertinho. É, acho que é legal aqui, mostrar, tem inclusive na sua pertinho. Mão você pode pegar para mostrar. Pode pegar? Pode comer porque também. Porque eles são criados, né? São, olha só, plantados. Exatamente. De uma forma diferenciada. Isso. E eles têm uma genética, ele é modificado geneticamente para ser desse tamanho. Ah, é? Então, por isso que ele é menor. É, ele costuma ser um pouco mais doce do que o tamanho normal. Esse aqui é o chuchu. E ele é muito mais macio, exatamente. Esse olha é o chuchu. Do chuchu. E gente, os valores nutricionais são os mesmos. São os mesmos? Só que em menor quantidade, né? O que você teria de um chuchu maior, esse aqui você come uns 4, 5 tranquilamente. Por exemplo, esse aqui é o. Esse é o mini pepino. Mini pepino, gente. Bem bonitinho. Olha o não, vou pôr na minha mão. É, cabe pra na sua mão. Tem uma dimensão do tamanho deste mini pepino aqui. Exatamente. E o interessante é que os padrões nutricionais se mantêm. Sim, se mantém. É o mesmo valor nutricional de todos, os minerais, as vitaminas, são os mesmos nos mini vegetais. Ô, Estela. E aí a graça toda de você realmente finalizar um prato, de você ter uma delicadeza na hora de servir, que a gente come com os olhos também, né? Então a hora que você vai porcionar é muito importante que a gente tenha esse carinho tanto na hora de comprar os alimentos, né? Então você tem que buscar um melhor alimento, aquele alimento mais íntegro, um alimento mais natural, porque quanto mais natural for o alimento, melhor será a nossa saúde. Então quanto mais saudável, né? Quanto mais natural for a sua alimentação, melhor será a sua saúde hoje, amanhã e sempre. Com então certeza. A gente planta o bem para colher o bem. Eu fico até pensando, ó, isso aqui é a berinjela? Isso, essa aí é a berinjela e essa aqui também é berinjela, num outro formato. Olá. Mas são berinjelas, olha que bonitinho. Que bonitinha, gente, olha aí. Bem bonitinho, tá vendo? E aí como dá pra você é fazer conserva, exemplo, dá pra berinjela? Você pode fazer conserva, você pode cortar e fatiar como se fosse uma saladinha. Aqui eu fiz ele só grelhado, trouxe pra você olha aqui, junto com aqui, um ceviche. Vem e aí eu aqui, só selei no salzinho do Himalaia e aí finalizei ele com um azeite de oliva, que nós temos aqui? Salsinha. Aqui é um ceviche, que é um ceviche de tilápia, mas você pode fazer com qualquer tipo de peixe, inclusive camarão, tem gente que faz com polvo. O ceviche é um prato que você pode consumir ele frio, que ele é frio, então como aqui eu não tinha um fogão ainda, né, quem sabe um dia, mas então já trouxe uma preparação para combinar, né, então tem a mini cenoura, tem aqui o mini chuchu grelhado com broto, que aqui é broto de azedinha, ai, broto de beterraba, aí tem o rabanete e a berinjela. Tá vendo? Vai inteiro. Olha só, você falou da mini cenoura, olha aqui e tem colorida, isso que também é muito legal. Aqui não tá tão colorida assim, mas ela tem. Você encontra hoje cenoura roxa,
a cenoura amarelinha e a cenoura comum, que é a cenoura laranja. Que bonitinha, gente. Olha só. E na Europa a gente encontra essas cores em tamanho normal, tamanho natural. A cenoura maior, rosa, a cenoura roxa, a cenoura amarelada. Essa é uma forma até de incentivar as crianças a consumir, sem dúvida, né? Nenhuma. Você pode mandar para a lancheira do seu filho. Esse mini milho você pode já comer, simplesmente, olha, porque ele é uma delícia. É muito gostoso e muito nutritivo também. É uma opção de snack saudável, né? Assim como o pepino também, que você pode comer. Ou então a mini beterraba, olha que fofa. Aqui, Cris, o mini, vai comer aqui? Mini rabanete. Vai comer? Vem aqui comer, então. Vem aqui comer. Aqui tudo já está higienizado, sim, né? Sim, todos. Já está tudo todos, higienizado. Uh-huh, exatamente. O que nós temos aqui do lado? Aqui eu trouxe uma miniatura do seu prato para que todos aqui da sua equipe pudessem degustar. Então é uma apresentação finger food, que é de você dar uma bocada colher, e comer. Assim? Exatamente. Uma colher de porcelana. Isso, exatamente. Cristiano, pode se servir, então. Aê. Prova aqui o ceviche. Vamos ver se ele aprova. Olha lá. Prova vai ter aí pra todo mundo, hein? Olá. Eu falei, ah, não, eu não vou. Eu falei pro Jairo, eu falei, todo mundo tem que degustar, só o Rogerinho. Sim. E a Didi, eu falei, não, assim todo mundo come. Eu vou comer também. Bom eu apetite, também. Espero que você goste. Vai levar tudo, ele gostou. Peraí que você vai comer a cenoura também, ó. Vai comer a cenoura. O interessante até, né, Estela, é a gente estimular o consumo, sim, também das cascas, né? Porque a gente despreza. Exatamente, exatamente. E tem um valor nutricional, né? Perfeito, perfeito. É, a gente precisa aprender a lidar com os alimentos para a gente ter uma menor sobra, né? Então, quanto menos sobrar, melhor. Então, quanto maior o aproveitamento dos alimentos, então, por exemplo, cenoura, beterraba, você não precisa descascar, você precisa somente passar uma buchinha ou uma escovinha para higienizar de uma forma correta. Então, assim tem você essa consegue, do inclusive. E exatamente. A questão do consumo ser facilitado. Sim, exatamente. Visando a correria do dia a dia. Perfeito, né? Isso mesmo. Isso mesmo. Gente, a cenoura. É boa, uma né? Delícia, é normal. Uma experimenta delícia. O mini milho, você mini vai gostar. Milho. Se você vamos gosta ver. De milho, você vai amar. Olha, ele é adocicado. Mais uma vez, o mini. Ele é adocicado? Ele é adocicado, ele é bem gostoso. Esse exatamente. Aqui tá cozido, não? Não, não tá cozido. Ele tá in natura. Ele in acabou. Natura mesmo. Uh-huh, e é assim natura. Que é consumido. E é assim que é consumido. Você pode também gratinar, grelhar, nossa. Enfim. E ele é gostoso, ele é docinho, é macio, né? Ele é docinho. Macio. Ele é bem diferente do que a gente imagina. A gente não pode fazer isso com um milho comum, né? Do tamanho normal. Cadê os rogeretes? Estela. Onde elas estão? Eu tenho uma pergunta. Meninas, vamos comer. Pode fazer a pergunta. Eles ficam pequenos pelo espaço ser pequeno ou tem um cultivo diferente? Não, o cultivo é diferente. As sementes vêm geralmente dos Estados Unidos ou da Europa. Tá? Ah, legal. Então não é... E aí aqui... esses mini vegetais eu trouxe de Campinas... de uma produtora que é a fazenda Calusni Farms. Então, lá eles têm, inclusive, também, além dos mini vegetais, os brotos, eles têm flores comestíveis. Ah, é? Maravilhosa. Até falei para o Jairo, eu falei, uma outra vez eu tenho que trazer, encher isso aqui de flores comestíveis. Flores. Tem punks também, que são as plantas alimentícias não convencionais, que crescem no jardim de casa e que, às vezes, a gente despreza, joga fora. A gente também pode se alimentar, riquíssimo em vitamina C, faz super bem para o nosso corpo. Olha lá, o Jairo está comendo e aí, chuchu gostaram? E pepino. Gostaram? Depois vocês vão comer também. Ah, esse daqui também, ó. O ceviche que fala, né? É esse daqui é o ceviche de tilápia. Esse ceviche de tilápia. O que tem aqui? Tem cebola roxa. É, essa receita é super fácil. Depois vai estar disponível também no seu Instagram. Mas, do programa, né? O Instagram do programa. Mas é simples. Nossa. É o peixe, limão. É, esse peixe, ele é cozido praticamente no limão. Então, não tem cocção. Né? Não. E aí a cebola roxa, mas você pode usar uma cebola comum, temperar com pimenta do reino, coloca sal, o peixe em cubinhos e coloca a cebolinha e finaliza ele. Então é simplesmente isso. O ceviche é dessa forma. Você coloca na geladeira também, pelo menos por uns 15 minutos. Tá pronto um peixinho, super saudável. Nossa, que delícia. Refrescante, né? E é uma preparação que faz tá bem para todo né, mundo. O peixinho é muito meninas, bom. Meninas, serve a nossa equipe aí. Serve a nossa equipe... E nós vamos filmar isso, mostrar isso pra vocês. Enquanto isso, eu vou comendo mais um pouquinho. Enquanto você que vai tem comendo, mais? Eu vou. Tem eu... chuchu? Aí tem chuchu. Aqui tem também o rabanete, a berinjela. Peraí, que eu tô vendo, tem o que ali? Uma mini abóbora? Ah, essa aqui é uma mini abóbora, que você olha também o tamanho encontra. Da abóbora. É bem bonitinha, né? A mini abóbora. Bonitinho pra fazer.
porções de camarãozinho. Sim, o camarão na moranga, bárbaro, com catupiry, delícia. Olha também. Olha aí, nós também estamos vendo bom. Aí outros pratos. Sim. Que você faz, é isso? Ah, tem muita coisa que eu faço. Esse aí, não sei, talvez seja da Calusni Farms. Olha aí que interessante. É, que é são uma preparações, tendência. São chefes de cozinha que finalizam os pratos. Ó, aí são as flores comestíveis. Então, a gente consegue hoje ter um avanço muito grande. É, e as Cadê descobertas, né? Às vezes a gente não sabia que tem flores que você pode consumir, enfim. E assim como os mini vegetais que foram criados. Então, é muito... muito abençoada essa nossa diversidade. Esse aí, aqui é o que mesmo, Estela? Esse aí são os mini brotinhos. Esse aí tem uma junção de brotos de rábano, de beterraba, de azedinha. Enfim, é um conjunto aí de brotinhos. Aí eu temperei só com azeite e sal. Mas nossa, geralmente os chefes de cozinha gostam muito de finalizar as preparações com esses mini vegetais. Então lembrando que os vegetais são importantes para a nossa saúde, porque neles você consegue minerais e vitaminas, além de fibras. Então é importante que a gente inclua os vegetais, além das hortaliças também folhosas, mas os vegetais são imprescindíveis também para a gente ter um controle do nosso corpo. Thaís, gostou? Maravilhoso, maravilhoso. Ah, já degustou, né? Também? Muito, muito gostoso. Que bom. Parabéns. Então tá joia. Estela, muito obrigado. Nós já passamos contatos da Estela? Não sei, se não passou, entra no meu Instagram, arroba dieta da NutriChef. Lá você vai encontrar muitas receitas saudáveis, saborosas, simples de fazer, em que é para uma, no máximo duas pessoas, então evitando assim o desperdício também. Gosto muito dessa alimentação. Qual que é o Instagram? Repete aí. Arroba dieta da NutriChef. Então eu sempre posto receitas que vão ajudar as pessoas. É, sempre buscando o melhor dos alimentos e sempre é uma gastronomia saudável, que é o que a gente precisa. Parabéns. E uma comida leve, né? Importante tanto para a nossa saúde a gente se alimentar bem. Sem Obrigado dúvida por nenhuma. Ter vindo. Obrigada, Parabéns pelo trabalho. Prazer em conhecê-lo. Prazer o meu. Espero prazer voltar meu. Mais vezes, viu? Vamos experimentar essas flores aí, então, hein? Tá.